tem um processo de organização mais tocado pelas mulheres, né? As mulheres pescadoras, porque são elas que estão mais no fronte da luta. A gente está falando de mais de 10 mil moradores. E moradores, que aí a gente fala do racismo, porque talvez se fossem moradores brancos, seria um outro tratamento. No Brasil, as mulheres marisqueiras são elas que organizam o processo, tanto financeiro quanto educacional. Esse povo preto de Ilha de Maré, as mulheres e homens, jovens e crianças de Ilha de Maré, a gente tem direito a viver num ambiente saudável, a gente tem direito a viver onde a gente quer viver. A comunidade está sofrendo impacto com essas empresas que estão ao redor aí. Vem poluindo, acabando o nosso mar, acabando nossa natureza. Porque quando está chovendo ou no inverno, a gente tem muita dificuldade de ir para a escola. O mar fica muito agitado e a gente não consegue atravessar. E todo ano tem 2, 3 acidentes ali no Porto de Aratu. E depois do acidente do Golden Miller, que explodiu a caixa de marcha, então a gente não consegue, qualquer zoadinha nós fica preocupado. Ai o caranguejo, ai o caranguejo, ai o caranguejo. O que identifica com aqui mesmo é o som do vento, do mar, entendeu? O canto do pássaro provavelmente não tem outro som melhor. A força do vento na época de temporal que a gente não pode sair pro mar, entendeu? É o que identifica nós pescadores aí de Maré, é isso. Os quilombolas daqui. Você tem que se deslocar da comunidade para fazer ensino médio. Isso acaba dificultando e levando muitas pessoas à desistência. O número de evasão escolar na Ilha de Maré é muito alto por conta dessas dificuldades. Bem te vi, eu bem te vi. A gente já sabe que é o bem te vi. Esses alunos que terminou o ensino médio e fica na comunidade sem ter opções de cursos, de trabalho, acabam sendo obrigados a ser jogados para o Porto de Aratu, que o Porto de Aratu é uma coisa que trouxe muita violência. Fio. Aí nós já sabemos que é o curió. Sem contar que você ser negro e estudar hoje em dia é muito difícil. A universidade é um cenário que não foi feita para a gente tem que ocupar esse espaço, eu reconheço, mas não foi feita para negros. O Papa Capim já tem. A educação é pensada para brancos e a gente tem que tomar isso, nem que seja força. Tem uma música do movimento que fala: no rio e no mar, pescadores na luta, nos açudes e na barragem, pescando a liberdade. Hidronegócio, resistir. Cerca nas águas, derrubar. Cerca nas águas, derrubar. Então a fala é essa, para dizer que a gente vai sempre resistir, que a gente vai estar na luta por uma qualidade de vida melhor, por uma garantia de vida melhor, por esse espaço que é nosso e que a gente não vai abrir mão em nome da ganância, em nome do desenvolvimento. Quilombos da Ilha de Maré. Bananeiras, Nega, Marisélia Lopes, líder comunitária e pescadora. Dona Mirinha, Altamira Simão, sambadeira e marisqueira. Winnie Lopes de Andrade, estudante universitário e militante. Vitória Lopes, estudante. Sueli Simões do Nascimento, estudante. Maracanã, Natanael Farias Pedro, líder comunitário e pescador. Jaqueline Portela das Virgens, marisqueira. Josivaldo Reis de Araújo, pescador. Porto dos Cavalos, Paulo Neves do Nascimento, pescador. Zenilda Paraguaçu Conceição, marisqueira. Alícia Conceição dos Santos, estudante e marisqueira. Eliette Paraguaçu, líder comunitária e pescadora.